vai. Implantar em menos tempo. A Ana tá fazendo o rabo na mamãe. O posto de saúde 24 horas? Posto 24 horas já existem 4. O posto 24 horas não precisa ser um novo posto. O postão de Iaterim, por exemplo, ele poderá se transformar num posto 24 horas. E aí já teremos uma ampliação. Está terminando o tempo. Mas é que é tanta coisa para perguntar.